Titã, Mercúrio, Aio e Marte desapareceram com a chegada das pirâmides no Sistema Solar. Ninguém sabe o porquê, ninguém sabe como. O desaparecimento desses planetas é um mistério há um tempo. Contudo, Marte acabou de retornar à nossa dimensão. E o seu retorno não responde nada, apenas cria mais perguntas. Eris Morne e Cora investigaram o seu retorno, e também uma curiosa relíquia das pirâmides, encontrada em uma das regiões do planeta, assim como distorções temporais que estão acontecendo nele. Mas a Vanguarda não era a única interessada no retorno desse planeta. Os Cabais também estavam aqui, mas o foco de todos era na Isca. A nave de Savatun, a deusa das mentiras da colmeia, que estava estacionada sobre as planícies vermelhas do planeta. Dentro da isca, nós encontramos vestígios de luz, o que indicava que um outro guardião tinha entrado na nave antes, o que, de acordo com a Ikora, era impossível. Nós tínhamos sido os primeiros enviados até lá. Mais tarde, nós descobrimos que, de fato, haviam outros guardiões na nave. Porém, não era o tipo de guardiões que esperávamos encontrar. Não. Isso é impossível. Aquilo é um fantasma. Não pode ser. Me leva para mais perto, guardião. Preciso ver isso. Não posso acreditar. Isso é luz de vácuo. Por que aquele fantasma está ajudando a colmeia? A gente tem que destruir o fantasma dele. Não tem outro jeito. Aquela coisa não é igual a mim. Você sabe disso, né? Eu não acredito nisso. Membros da colmeia se transformaram em guardiões. A própria Savatun se transformou em uma guardiã. Acontece que após o último encontro entre a rainha Marasov, quando a Savatun teve seu verme retirado de seu corpo, ela se feriu nos cristais onde estava presa. Sem o seu verme, um ferimento como esse era fatal. Savatun, em seus últimos momentos, foi até o viajante, a quem ela chamava de velho amigo. Ela suplicou ao viajante que não a deixasse morrer. Ela morreu. Mas então, o viajante lhe enviou um fantasma. Nós descobrimos também que toda a história que conhecíamos sobre o fundamento era mentira. O viajante estava no fundamento porque queria dar a luz para a raça que viria a ser conhecida como a Colmeia. Mas uma entidade das trevas e o seu discípulo usaram os deuses vermiculares que habitavam o fundamento, aliado à mentira de uma suposta onda-deus que destruiria o planeta, para tomar a colmeia para a treva, antes que o viajante os tomasse para a luz. Nós visitamos o mundo trono de Savatun, que agora era um lugar banhado na luz, um lugar onde ela mantinha uma pirâmide das trevas, derrubada, aprisionando o que estava dentro dela. Apesar de estar usando a luz e aparentemente estar lutando contra a treva, isso não faz de Savatun a nossa aliada. Sendo ela a deusa da mentira, é difícil confiar nela mesmo se ela estivesse tentando nos convencer a isso. Até mesmo um dos fantasmas da colmeia desconfia dela e se alia a nós, o Fint. As nossas investigações dos propósitos reais de Savatun nos levaram a descobrir que seu plano, ou ao menos uma face do seu plano, era roubar o viajante para ela. Mas as coisas não são tão simples quanto parecem. Posteriormente, descobrimos que Savatun ajudou a humanidade durante o colapso, e que a humanidade sobreviveu. Não por causa do viajante apenas, mas também por causa de Savatun. A intenção dela não era proteger a humanidade, e sim proteger o viajante. Nós fomos salvos apenas por acidente. De toda forma, não podíamos deixar Savatun roubar o viajante. E por isso, a derrotamos. Nós a matamos, mas não o seu fantasma, Imaru, que conseguiu fugir.
Embora o corpo dela tenha sido obtido por Eris Morn, que a dissecou, a existência de seu fantasma significa que ela ainda pode voltar à vida. De toda forma, antes de sua morte, Savathûn revelou que ela queria roubar o viajante não por ganância ou por algum motivo oculto, mas sim porque ela queria proteger o viajante. Proteger ele do verdadeiro inimigo. Um inimigo que usa a treva como um manto, em suas próprias palavras. Um ser conhecido como a Testemunha. Com a morte de Savathûn, as defesas que ela colocou sobre a pirâmide derrubada no seu mundo trono caíram, e a ameaça de uma poderosa entidade lá dentro voltou à tona. Hulk, o último sobrevivente de Lubray, um planeta que ele mesmo destruiu sob o comando da Testemunha. Hulk é um discípulo dela. Esse discípulo tem uma rica história, a história de sua vida, de sua conversão para as trevas, do que o levou a destruir o seu próprio planeta e sua raça. Histórias de suas primeiras missões para a Testemunha. E ele teve milênios cultivando uma rivalidade com Savathûn. Apesar da riqueza de sua história passada, nesse momento, os seus planos eram simples. Há ao menos duas fontes de poder enormes em sua pirâmide, além dele próprio. A sexta deusa vermicular, usada para criar novas larvas simbióticas para continuar o pacto dos deuses vermiculares com a colmeia, e também o Derrubado, uma arma capaz de destruir mundos. Hulk usou os desprezados no mundo trono de Savathûn, que estavam sob seu controle, para batalhar contra guardiões e contra a colmeia luzente, usando a energia gasta nessas batalhas para recarregar o Derrubado, podendo assim usar essa arma primeiro contra o mundo trono, que era agora sua prisão, e posteriormente em possíveis outros alvos, como os planetas do Sistema Solar. Hulk havia sido colocado como vigia de Savathûn, dentro de seu mundo trono, pela Testemunha. E ele desconfia que ele recebeu essa missão como um castigo por um fracasso do passado. Dessa vez, a Testemunha não pôde castigá-lo novamente, pois em seu segundo fracasso, nós o destruímos. A existência da Colmeia Luzente estreitou os laços entre a humanidade e os Cabais, da Imperatriz Keitel. Usando a tecnologia Cabal de supressão de luz, usada antes pelo Gal contra o Viajante e pelos assassinos psiônicos contra o Zavala, uma lança chamada de Lança Sináptica foi criada, dessa vez usada para suprimir a luz da Colmeia. O plano? Sequestrar guardiões da colmeia para que os psiônicos cabais pudessem descobrir os planos reais de Savathûn dentro da mente dos capturados da colmeia luzente. E nós descobrimos algumas migalhas nessa empreitada, como o fato de que a Savathûn estava roubando a luz de guardiões assassinados e armazenando-as,
Ao que tudo indica, essa luz seria usada para invocar o Mundo Trono de Savatun na Lua, para dizimar de uma vez por toda a humanidade e assumirem o posto de protetores do viajante e de únicos guardiões. Essa missão da colmeia, apesar de ter sido frustrada por nós, deixou os seus membros com ânimos acirrados. O Senhor Saladino desde o início era contra a aliança com os cabais, e ele estava supervisionando essa missão. Enquanto o Corvo, também trabalhando nela, achava imoral o que os psiônicos estavam fazendo com a colmeia. E os psiônicos estavam fazendo isso com permissão e abrigo da vanguarda. E as coisas explodem quando o Corvo, tentando fazer o que ele julgou ser a coisa certa, desliga todo o equipamento de extração mental dos guardiões da colmeia capturados e mata, por acidente, um dos psiônicos da Imperatriz Keitel. A Imperatriz exige uma vida por uma vida. O Corvo está pronto para entregar a sua própria vida em troca do que fez, mas o Senhor Saladino oferece a sua vida em troca da do Corvo. E a Imperatriz aceita. Não para matá-lo, mas sim para servi-la. E com esse novo arranjo, Lorde Saladino se tornou um membro honorário da raça Cabal, fazendo assim a humanidade, ou ao menos um membro da humanidade, a ser mais uma das raças que compõem o Império. As ameaças de Savatun e da Colmeia Luzente não foram as últimas que enfrentamos nos últimos anos. Assim como Marte, após o seu desaparecimento suspeito, o Leviatã também retornou ao Sistema Solar, dessa vez sobre a Lua, em sintonia com uma pirâmide abatida e dormente nela. O exilado Imperador Kalos dos Cabais, agora servindo a testemunha, retornou e acordou novamente os pesadelos da Lua. Dentro do Leviatã, descobrimos a antiga nave dourada e engalanada, agora sombria, suja, coberta de egrégoras. Os envolvidos na missão de estudar o retorno do Leviatã passaram a ser assombrados por fantasmas. Zavala, pelo fantasma de sua falecida esposa humana, o Corvo, pelo fantasma do Príncipe Uldren, e até a Imperatriz Keitel, assombrada pelo fantasma de um de seus antigos mentores, Gal, o líder da Legião Vermelha. Com aconselhamentos de Aerys Morne e a magia da recém-recuperada Coroa do Desalento, rituais se iniciam para livrar os nossos aliados de seus fantasmas pessoais. Além dos problemas internos e pessoais dos nossos aliados, não é muito claro o que estava acontecendo entre Kalos e a Treva aqui. Sabemos que Kalos estava se comunicando com a pirâmide e, é claro, nós queríamos cortar essa comunicação. Durante uma das nossas missões no Leviatã, a Aerys Morne descobriu uma efígie do Kalos, com fios da treva que ela conseguia manipular. Ela usou essa oportunidade para nos colocar dentro da mente do Imperador, para roubarmos os seus segredos. Basicamente, nós navegamos entre a mente do Kalos e as manifestações dos seus pesadelos. Descobrimos novos detalhes de seu passado e dos seus traumas, mais detalhes do que já sabíamos. Do golpe que ele deu em Torobateu, da sua rivalidade com Gal, do golpe que ele sofreu, o golpe da meia-noite, do seu exílio no Leviatã, da sua chegada ao fim do universo, o seu conflito com Savatun e a Coroa do Desalento, seus testes ao lado de Catabases, usando a Coroa nos Desprezados, na Glycon. O que é novo é que descobrimos um pouco mais sobre o que aconteceu após a Glycon, os experimentos que ocorreram lá, deram certo. A voz na treva, a testemunha, chamou Kalos até a anomalia que tomou o lugar de Mercúrio. O Leviatã conseguiu atravessar o que ele chamou de véu da realidade. E ele foi para a dimensão da treva, a sombra da gravidade, um lugar que antes foi referido como o nada. Onde Kalos finalmente se encontrou com a testemunha, que lhe prometeu o seu mais sombrio desejo. Algo que já conhecíamos. A testemunha prometeu a Kalos que ele seria o Arauto do Fim. A última coisa viva, antes do universo inteiro morrer e alcançar a sua forma final. E além da forma final do universo, Kalos afirma que a sua própria forma não conseguiria prosseguir muito além do que ela já seguiu. E que ele precisava mudar, se transformar fisicamente para melhor servir a testemunha. De toda forma, nós encontramos o pesadelo final do Imperador exilado Kalos dentro de sua mente.
a sua tão amada filha, que o traiu no golpe da meia-noite, a Imperatriz Keitel. Talvez eliminar o pesadelo da Imperatriz Keitel na mente de Kalos tenha sido um último favor que o fizemos. Porém, nós também impedimos os seus planos na Lua. Mas ainda há muitos mistérios sobre seus objetivos, e tudo que sabemos sobre ele no momento é que ele se entregou completamente à Testemunha e à Treva. Sabemos também o que a Testemunha prometeu a ele, e sabemos que ele precisa mudar o seu corpo, se transformar para melhor servir ao seu novo mestre. Contudo, o que a Testemunha quer dele em troca? Isso ainda não sabemos. Mas quem sabe descobriremos as reais intenções da Testemunha para o seu novo discípulo Kalos em breve. Kalos é um velho inimigo que aparentemente foi escolhido pela Testemunha, mas a nossa atenção precisou ser voltada para outra velha inimiga, também escolhida pela Testemunha. Eramis, que estava congelada em Europa há um bom tempo, finalmente foi descongelada, com a ajuda externa da Voz na Treva. A sua missão? Reunir relíquias da Treva que se perderam pelo Sistema Solar há muitos séculos. A Testemunha ordenou que Eramis encontrasse pedaços do cadáver de um de seus antigos discípulos, Nezarek, que foi morto durante o colapso. Ele era um antigo dono da pirâmide tombada na Lua. Para fazer isso, Eramis recruta as antigas tripulações, as primeiras tripulações piratas Elixni, das gerações mais antigas, gerações que viram o Redemoinho, o equivalente ao colapso que os decaídos enfrentaram. Para batalhar contra esses piratas e conseguir essas relíquias antes de Eramis, precisamos da ajuda do Derivante, do Mitrax e da sua filha Aido, assim como a ajuda do Aranha, que agora é um fugitivo procurado pela Rainha Marasov e que está se escondendo, abrigado no Distrito Elixni da Última Cidade. Uma das dificuldades dessa missão foi o conflito interno entre pai e filha, onde Mitrax se escondeu de Aido, que ele próprio já foi o possuidor de uma das relíquias de Nezarek, e essa relíquia o corrompeu no passado. Aido também insistia em dialogar com Eramis, no lugar de lutar contra ela. Até mesmo a Colmeia Luzente se interessou pelas relíquias de Nezarek, e uma batalha entre três lados se formou para ver quem tomaria posse dessas relíquias. Nós nos saímos vitoriosos. E seja lá para que motivo a Testemunha e a Eramis queriam essas relíquias, nós a usamos de uma forma curiosa. Mitrax, usando fios que ninguém mais podia enxergar, destilou os pedaços de Nezarek dentro das relíquias e os transformou em um chá. Um chá que foi servido ao antigo arcano sem luz, Osiris, que estava em coma desde que foi devolvido por Savatun. Osiris, após tomar esse chá, despertou. E ele despertou com lembranças vindas direto da mente da Bruxa Rainha. Lembranças da época em que ela estava com seu corpo. Uma dessas lembranças era misteriosa. Havia algo importante em Netuno. Algo poderoso e secreto, de acordo com Savatun. E se alguém saberia qual era essa importante e misteriosa coisa em Netuno, seria Rasputin. Rasputin estava desativado desde que as pirâmides chegaram ao Sistema Solar. Anna Bray tentava remontá-lo há algum tempo, com um pouco que salvou de seu código, mas infelizmente ela ainda não teve sucesso. Ao menos não até Osiris sugerir que ela buscasse a ajuda de Clovis Bray, vista a importância de descobrir o que havia em Netuno. Anna decide que Clovis Bray pode ajudá-la por mais que ela odeie o seu avô. Clovis, assumindo o corpo de um Ezo experimental no Elmo, tem a ideia de remontar o Rasputin, usando as suas submentes espalhadas pelo Sistema Solar. Não é tão fácil, porém. Shivu Arat, a irmã de Oryx e Savatun, que é fiel à Testemunha, com o auxílio de Eramis, está lutando para assumir o controle da rede de satélites bélicos que pertence a Rasputin. Em uma das missões para consertar Rasputin, somos enviados até a órbita, para a Estação Espacial Serafim, onde enfrentamos Praxis, um decaído que havia morrido, mas foi revivido pela Testemunha, tal qual guardiões são revividos pelos fantasmas do viajante. Falando em fantasmas, foi com os restos de Felspring, fantasma de Felwinter,
que fomos capazes de finalmente trazer Rasputin de volta à vida. E a sua primeira mensagem é de que Clovis Bray estava nos enganando. Clovis Bray queria inserir a sua mente no sistema de Rasputin para se tornar um deus. Anna e Elsie Bray se livram de seu avô, e Rasputin assumiu o comando da missão de continuar se consertando. Enquanto isso, uma estação serafim em Marte se ativou graças à presença local dos Vex. Essa estação tinha sido criada no passado para desmontar Rasputin em suas submentes, caso Rasputin saísse do controle. Uma forma que Clovis Bray criou para se defender da possibilidade de uma inteligência artificial renegada. Os Vex em questão eram os Vex do Jardim Sombrio, o que significa que, de acordo com o próprio Osiris, esses Vex também servem à Treva, mas especificamente eles servem à Testemunha. E eles estão nessa torre para tentar desmontar o Rasputin e roubar ao menos uma de suas submentes para a Testemunha. Ou ao menos essa é uma das missões desses Vex. Além disso, havia arquivos da coletiva Ishtar nessa estação. Arquivos sobre colonização fora da Terra. E esses Vex, a comando da Testemunha, estavam procurando algo nesses arquivos. Alguma informação sobre colônias humanas em outros planetas. Osiris imediatamente assumiu que eles estavam procurando pela mesma informação que ele. O segredo que está guardado em Netuno. E que ele viu na mente de Savatun. Nós não conseguimos obter muitas informações, exceto de que a doutora Maya Sundaresh estava envolvida na criação de inteligências artificiais clarividentes para auxiliar em colonizações fora da Terra, e que essas inteligências artificiais foram criadas baseadas em seus estudos dos Vex. Descobrimos também que, ao menos uma dessas inteligências artificiais era chamada Soteria. E sabemos que Soteria tentou iniciar o lançamento de uma das naves de colonização, quando descobriu a ameaça próxima do colapso. Porém, ela fez isso contra a vontade de Clovis Bray. Clovis Bray disse que a nave estava cheia de Ezos, que estariam sendo enviados para fora da Terra por motivo nenhum. Desperdiçados. Após a IA insistir com o lançamento das naves colônias, Clovis Bray desmontou Soteria nessa mesma estação, feita para desmontar inteligências artificiais. Mas não antes que essa inteligência artificial conseguisse se instalar e lançar pelo menos uma das naves. Tudo que sabemos sobre essa nave de colonização que foi lançada é que ela provavelmente caiu em Netuno. Nós conseguimos impedir e destruir os Vex que estavam nessa estação, sem que eles pudessem desmontar Rasputin e roubar suas submentes. E a informação que nós descobrimos, mesmo se os Vex também tenham descoberto, não contém nenhuma grande resposta. As coisas não foram tão fáceis quanto parecem, porém. A Rainha Marasov veio até nós com uma informação. Não apenas de que Shivu Arati tomou o controle dos satélites bélicos de Rasputin, mas também, assim como Savatun, a deusa da mentira da colmeia, fortalecia o seu verme com mentiras e enganações, Shivu Arati, a deusa da guerra da colmeia, se fortalece com violência, brutalidade e todo tipo de batalha em seu nome. E Rasputin é o equivalente ao deus da guerra da humanidade. Não há nada que Rasputin possa fazer que não fortaleça Shivu Arati. Marasov e Anna Bray sugerem à vanguarda que Rasputin nunca use as suas armas. Caso contrário, ele poderia fortalecer Shivu Arati. Fortalecê-lo o suficiente para que ela fosse capaz de abrir um plano ascendente na Terra para uma invasão total, exatamente como ela fez em Torobateu, o planeta natal dos Cabais, matando bilhões de Cabais no processo. E infelizmente, dessa vez, as coisas não terminam bem. Shivu Arati e Eramis conseguiram acesso total aos satélites bélicos, e apontaram eles para o Viajante, para disparar e destruir o Viajante, como um dia Rasputin poderia ter feito. O Viajante, contudo, não ficou esperando ser destruído. Pela primeira vez desde o colapso, o Viajante deixou a Terra. Mas antes que ele pudesse ser atingido pelos satélites bélicos, Rasputin se sacrificou para destruir a sua rede, as suas armas e assim proteger o Viajante. O Viajante não fugiu, porém. Apenas subiu até a órbita do planeta. As razões dele para isso?
Bem, a testemunha diz para Eramis que o viajante não fugiu porque ele não tinha mais para onde fugir. Por isso, ele parou. E de fato, a frota das pirâmides cercou o viajante. Talvez a testemunha esteja certa, porém é difícil compreender as razões reais. Talvez ele ameaçou a fugir, visto a ameaça dos disparos dos satélites bélicos. Mas com o fim da ameaça, ele decidiu continuar aqui. Talvez ele não queria fugir, mas apenas se afastar da última cidade, pois possivelmente todo o poder do arsenal do Rasputin destruiria não apenas ele, mas também a última cidade abaixo dele e todos que vivem nela. Talvez os satélites bélicos sequer façam parte da equação. É possível que o viajante simplesmente saiu da Terra para fazer frente à frota de pirâmides que acabou de chegar. Talvez seja um motivo completamente diferente desses. Não saberemos por enquanto. Sabemos de uma coisa, porém. Antes de se sacrificar, Rasputin deixou uma mensagem para nós e para Osiris. Ele finalmente conseguiu acessar os seus antigos arquivos e falou sobre uma tal de Fortaleza Nefeli, uma cidade em Netuno. Uma cidade que guarda algo chamado de O Véu. Um artefato de imenso poder para Causal. Entretanto, um dos motivos desse local ser tão secreto é porque alguém apagou todos os dados da Fortaleza Nefeli. Contudo, diferente do que Anna achava, não foi Rasputin quem apagou esses dados. Foi outro alguém. Alguém que queria manter esse lugar em segredo. Quem poderia ter feito isso? Savatun, quando ela estava na forma do Osiris? É possível, mas talvez seria fácil de rastrear, visto que isso aconteceu em um determinado período de tempo. Talvez tenha sido outra pessoa. Alguém com acesso a esses arquivos? Talvez o próprio Clovis Bray? Ou alguém ainda mais misterioso? De toda forma, o véu, os segredos desse lugar que por enquanto conhecemos apenas como Fortaleza Nefeli e a frota das trevas prestes a atacar o viajante, é tudo o que teremos que enfrentar a partir de agora. E faremos isso sob os céus enevoados e iluminados de Netuno, ou sob os céus vazios da Terra.